bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer um flan, que eu vou chamar de flan prestígio, porque na base dele vai coco, embaixo da forma ali vai várias raspinhas de chocolate e fica muito bom. Pense uma receitinha gostosa e facinha de fazer. Essa receita aqui, ela fica bem grandona, rende a família toda. Posso dizer pra vocês que rende de 8 a 12 fatias, dependendo do tamanho da fatia que você for servir aí. É uma receita pro final de semana, quando junta toda a família, pra você tá fazendo aí, tá bom? E eu sei que vocês amam receitinhas assim. Essa receita não vai nem no fogo. É só você colocar todos os ingredientes no liquidificador, bater tudo, depois passar pra forma e deixar gelando. O único trabalho é esperar gelar, né, pessoal, pra ela ficar prontinha. Mas depois, pessoal, de resto, é só maravilha, né? Essa sobremesa fica muito boa mesmo. Fica bem cremosinha, sabe? Derrete na boca. Tem as fatias do corte bem perfeitinhos mesmo. Então é uma sobremesa que fica bem bonita, que é pra você surpreender com uma receita fácil e fique muito bonita. O pessoal vai achar aí que você ficou horas e horas fazendo essa sobremesa, sendo que você gastou minutinhos. Eu posso ser pra vocês uns 5 minutinhos ali no liquidificador e depois é só gelar. Espero que gostem, já vem conferir essa dica comigo. No copo do liquidificador vamos colocar aqui o nosso leite integral, que vai ser 300 ml. Já vamos colocar aqui, pessoal, uma caixinha de leite condensado. Leite condensado é uma caixinha de 395 gramas. Já vamos pôr aqui uma meia caixinha de creme de leite. Vou raspar aqui pra sair todo o creme de leite, ó. Então, vou pôr aqui coco ralado, 50 gramas de coco ralado. Aqui, pessoal, eu tenho uma gelatina de 12 gramas hidratada, como manda o fabricante. A gelatina hidratada a gente junta aqui com a batida do liquidificador e bate tudo junto ali por 3 minutinhos. Eu tenho uma forma untada com óleo e no fundo da nossa forma eu vou colocar pedacinhos de chocolate. Tá? Pedacinho de chocolate nobre. Esse que eu tô utilizando é um chocolate nobre meio amargo, um chocolate puro, não é cobertura, tá, pessoal? Chocolate puro mesmo. Aí a gente coloca o chocolate no fundo da forma e vem com a batida do liquidificador aqui, ó, que a gente acabou de bater, e joga aqui por cima, ó. Desse jeitinho aqui, ó, misturando tudo. Agora vamos levar pra gelar e vai gelar ali a nossa sobremesa por umas 2 horinhas. Aí já já eu volto aqui pra estar desenformando essa sobremesa junto com vocês. Vou levar pra gelar e já volto. Então, eu utilizei raspinha de chocolate aqui embaixo, né, na forma. Pessoal, eu utilizei aqui, né, essas raspinhas de chocolate. Eu utilizei o chocolate meio amargo. Pode ser um chocolate ao leite, pode ser também aí, né, um chocolate blend, pode ser um chocolate branco. O chocolate branco, às vezes, ele não vai aparecer tanto ali na sobremesa, mas você vai sentir quando você for comer. Eu utilizei o meio amargo, que é pra dar aquela combinação com a sobremesa, sabe? Então, façam aí. Eu fiz as raspinhas assim mesmo com a faca, pode passar no raladorzinho pra ela ficar bem pequenininha também, do jeito que você achar melhor. Como ali no meio da nossa base foi coco ralado no liquidificador, e aqui embaixo foi o chocolate raspinhas, eu vou chamar a sobremesa de flan prestígio. Combina muito, pessoal, fica bem bonitona mesmo. Dá pra você fazer no final de semana pra surpreender alguém aí, que vai ser sucesso. E eu espero que vocês estejam gostando do tipo de receitas fáceis que eu tô trazendo aqui pra vocês. Pessoal, nossa sobremesa já chegou no ponto, ó, ficou firminha. Agora eu vou passar uma faquinha aqui nas laterais da forma. E também, pessoal, vou passar entre o cone aqui, tá? A faquinha. Pra sobremesa já soltar inteirinha, tá bom? Vou pôr aqui o prato desse jeitinho aqui, ó, por cima, apertar, ó, pra sair, entrar aqui e a sobremesa já soltar. Faz esse processo até a sobremesa soltar aqui dentro do prato. O barulhinho dela caindo, então vamos ver. E olha isso, pessoal, que coisa mais linda, né, que ela ficou. Bem bonita, cheia de pedacinho de chocolate, com bastante coco também. A sobremesa prestígio já tá prontinha, já vou cortar pra mostrar pra vocês como que fica o resultado. Só, pessoal, vou cortar aqui uma fatia da sobremesa com vocês, pra você ver bem de pertinho como que fica, tá? Vou pegar aqui, ó, uma espátula e vamos ver como que fica bem de pertinho aqui a nossa sobremesa. E olha isso, pessoal, que maravilha. Uma textura bem deliciosa, com bastante, ó, chocolate mesmo. Ela fica, tá? O chocolate fica por cima, fica por dentro também e embaixo, ó. Como vocês estão vendo aqui, ó. Bastante coco embaixo, bastante chocolate.
Então, fica muito boa mesmo, pessoal. Façam aí que vocês não vão se arrepender. Agora, ó, vou pegar aqui e já vou colocar em um prato pra gente ver a textura que fica a nossa sobremesa. Fez alguma vez aí essa sobremesa? Comenta aqui que eu quero muito saber, tá bom? E eu posso trazer mais dicas assim, grande, né, pra família toda, fazendo assim, uma sobremesa que rende aí pra várias pessoas. Comenta aqui se você já fez a sobremesa com essa combinação aí alguma vez, que eu quero muito saber. Se nunca fez, pessoal, super indico que você tá fazendo, porque não tem erro, fica muito bom. A sobremesa tá aqui no prato já, ó, e coloquei a fatia aqui dentro do nosso... No pratinho, tá? Pra você ver bem de pertinho a consistência. Olha isso daqui. Que delícia, pessoal. Nosso flan de prestígio. E olha isso. Fica com um pedacinho de chocolate por baixo, com bastante coco ralado. Muito boa mesmo a textura, tá vendo? É aquele tipo de sobremesa que você come aí, pessoal, você não enjoa. Vai querer comer uma fatia atrás da outra. Essa parte de baixo que vocês estão vendo aqui, ó, é tudo coco ralado, pessoal. Essa partinha aqui, ó, no finalzinho, sabe? Coco ralado com chocolate que ficou ali no fundo. E eu espero que vocês tenham gostado. Já compartilha bastante essa dica aí para outras pessoas fazerem no final de semana e que seja sucesso garantido aí na sua casa. E pessoal, gostaram da receita? Eu espero que vocês gostem, né, dessa receitinha aí. Eu quero que você também já vai deixando aqui abaixo, né, o que você tá achando das receitas aqui do canal. Fico muito feliz em ler os comentários de vocês. Sempre eu tô de olho nos comentários de vocês. É muito carinho que vocês me passam aqui todos os dias, né, pessoal? Muito obrigada sempre por acompanharem os vídeos do canal, né, por estarem aqui com a gente. Por estarem aqui com a gente todos os dias, tá bom? Então, pessoal, conhece alguém que ama sobremesa assim, que rende bastante, que fique bem gostosa do jeitinho que ficou o nosso flan prestígio? Já compartilha essa receita com essa pessoa que vai ficar te devendo essa sobremesa aí. Já deixa sua curtida, comentário aqui abaixo, tá? Que a gente vai ficar muito feliz. E faz assim, deixa aqui pra mim, como que você chamaria essa sobremesa? Eu vou chamar ela de flan prestígio. E você, deixa aqui abaixo que eu quero muito saber, tá bom? Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.